Senhoras e senhores, nome de Deus naquela apresentação. Convido o vereador José Batista a fazer parte da mesa. Convido os vereadores para assinar o livro de presença. PJCA, número 201/2018, concessão da Almeida, de 7 de setembro de 2018, carta obrigatória, inquérito civil federal. Vou fazer referência a esse número, prezado senhor. Cumprindo, informo que foi instaurado no Ministério Público Federal o inquérito civil supra, que visa apurar os créditos públicos, logradores, ruas, praças, que tenham recebido nome de pessoas vivas para instruir o referido procedimento. Vossa Excelência deve identificar e determinar a retirada dos nomes de pessoas vivas, prédios públicos, logradores, ruas, praças, que tenham sido identificados como nome de pessoas vivas, em um prazo de 10 dias. E, em seguida, comunicar ao Promotoria de Justiça de São Felipe as medidas adotadas em cada um dos prédios públicos, logradores, ruas, praças que foram identificados e cujos nomes foram modificados, entregando a comunicação respectiva na administração do prédio do Fórum de São Felipe, tudo em um prazo de 10 dias. Esclareço que, caso não sejam tomadas as medidas assinadas, o Ministério Público Federal determinará as providências necessárias para que ocorra a suspensão de quaisquer subvenções ou auxílios dos corpos federais até a retirada dos nomes de pessoas vivas, sem prejuízo de medidas que possam ser tomadas em face dos agentes públicos, certo de cumprir a solicitação aqui especificada. Atenciosamente, Sônia Regina Orlando Silva, promotor de justiça. Prefeitura Municipal de São Felipe, Secretaria de Agricultura, Abastecimento, Meio Ambiente, Indústria e Comércio. Ofício 23/2018, São Felipe, Bahia, 15/2018. Ao gabinete da presidência da Câmara Municipal de Vereadores, Excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Valdemiro Moura de Mano. Em atendimento ao ofício número 33/2018, do requerimento de número 007/2018, conforme solicitado, venho informar a população que a referida balança foi encaminhada para a empresa
Texas Industrial Limitada, para que a mesa efetue serviço de manutenção e reforma, tendo em vista que ela encontra-se desativada desde o ano de 2016 por falta de manutenção. Segue anexo o orçamento no qual comprova as informações que aqui estamos prestando. Resta que até o mês de novembro de 2018 a mesma será reinstalada no campo do Galo para que possa utilizar por seus usuários. Há tempo que nos colocamos à disposição para prestar outros esclarecimentos, se assim for necessário. Agradecemos atenciosamente e renovamos nossos votos de apreço e consideração principalmente pelo Paulo dos Santos, secretário de Cultura, Indústria e Comércio. E a Texas aqui está as informações apresentadas por ele. Prefeitura Municipal de São Filipe, São Filipe, 29 de agosto de 2018. Ofício 177/2018. Ao excelentíssimo senhor Laurio Cone Moura Filho, presidente da Câmara Municipal de São Filipe. Senhor presidente, em atendimento ao disposto no parágrafo 3º do artigo 12 da Lei Complementar de 1901 de 2000, da Lei de Responsabilidade Fiscal, envio esta Casa Legislativa por vosso intermédio a previsão de receita orçamentária do município de São Filipe, Bahia, para o exercício de 2019, acompanhada de sua metodologia e memorial de cálculos conforme anexo. Despeço-me com voto de estima e consideração, ao passo que coloco esta prefeitura à disposição para prestar informações que forem necessárias. Certo de pronto atendimento, apresentar voto de estima e consideração, atenciosamente, Rosário Souza Rosa, prefeito municipal. Aqui encontra-se também a Nelson. Senhores vereadores, comunicar o Ministério Público Federal tem golpe na casa para o vereador que quiser fazer uso. E nós vamos fazer o levantamento, quais deslocadores com nome de pessoas vivas no município, para encaminhar o Ministério Público Federal para fazer a substituição. O vereador que quiser apresentar proposta ou projeto de lei para substituir o número, está aberta a discussão. Se alguém quiser fazer já uma indicação, a gente já vai preparando o comunicado. Algum vereador quer se manifestar? Tira o nome do irmão, ou do irmão e do outro falecido irmão, José Guedes. Thank you.
senhores vereadores, já foi lido aqui o projeto de lei do orçamento para 2019. E com calma, né? Se o vereador quiser cópia. Dia 19, 20 e 21 de outubro.
esse campeonato vale a pena assistir e prestigiar, porque nós temos uma jovem aqui no município que foi campeã no último campeonato do nosso Nordeste. Continua franqueada a palavra. Palavra do José Batista. Senhor presidente, senhores vereadores, JC, todo que nos assiste, funcionário da casa, da legislativa também, não poderia deixar de justificar a presença. Bom, nós observamos aqui que o Ministério Público, por determinação da lei, aí, que não pode ter nome de logradores, de ruas, de prédios, que não nome de pessoas vivas. A lei é federal e, por conta disso, o Ministério Público, através da doutora Sônia, solicitou que modificasse. Nós sabemos que Francisco Guedes, ele fez muito por São Felipe, inclusive foi quem construiu através, foi o prédio municipal que tem o nome dele há muitos anos, o estádio municipal, mas infelizmente nós vamos ser obrigados a modificar, substituir o nome, porque se não fizermos agora, o Ministério Público tomará a providência dentro do prazo de 10 dias, sem que nós nos manifestamos. Então, gostaria até que o senhor presidente fizesse aqui uma manifestação, fizesse uma mensagem para ele, para Francisco, informando o ato aqui, que foi o ofício que foi enviado a esta casa pelo Ministério Público. Eu gostaria também de aproveitar a oportunidade, já que nós aqui chegamos a um consenso, inclusive já gostaria de parabenizar pela iniciativa que você mencionou, que na substituição do prédio escolar Francisco de Assis Guedes passasse para o nome de Antônio de Teófilo, saudoso Antônio de Teófilo, pessoa que deixou muita saudade, fez muito pelo povo de São Felipe, foi vereador por vários mandatos aqui nessa casa, então é mais do que justo essa homenagem. Em relação também ao estádio municipal que será substituído, que será substituído também, eu tenho certeza que nós iremos votar na próxima sessão, passará a usar o nome de Ademar Silva Araújo, pessoa também que foi desportista, jogou na seleção, jogou vários campeonatos, foi o treinador da seleção, foi o presidente da lei onde a seleção chegou entre os três melhores da Bahia, entre mais de 100 seleções ficou em terceiro lugar. Então é mais do que justo também. Sabemos também que tem outras pessoas que merecem colocar o nome, mas tem outras ruas, tem ginásio também de esporte que será colocado o nome, pode ser imposto também o nome de outras pessoas que merecem. Muito obrigado. O vereador quiser fazer uso da palavra. A palavra já é Pires. Senhor presidente, colegas vereadores, nossa querida vereadora Antônia, JC, São Felipe FM, pública presente, boa noite. Iniciar minhas palavras nessa noite, deixando aqui meus sentimentos à família de nosso amigo Amilton, pelo acontecido nos últimos dias, né? Nossa mensagem aí de força, de coragem, saúde, nosso senhor Rosário, prefeito do nosso município, por tudo que se passou, estava aí, todos sabem, o transtorno que passaram recentemente e que se deu a perda, né, nosso amigo Adil, que Deus colhe ele lá com muito carinho, e que os familiares busquem força em Deus para superar esse momento tão difícil. Gostaria também de parabenizar a todas as crianças pelo seu dia, dia 12, né?
Deus possa assim estar contemplando cada uma com muita sabedoria para encarar esse mundo que está aí a cada dia mais sendo tomado pela violência. E parabenizar o presidente desta casa, o vereador Lauro, pelo evento feito aqui no domingo. Evento brilhante, aonde levou alegria para muita criança. Né? A vinda do Urubu para a cidade de São Filipe do Bino foi uma coisa assim, muito emocionante. Estava aqui com meus filhos, meu neto, e saindo daqui, entendeu? Muito feliz, muito satisfeito. Também gostaria de parabenizar, mesmo assim com certos sentimentos, por tudo que vem acontecendo com eles, pelos transtornos que estão vivendo, pela desorganização que está sendo criada na vida de cada um deles, aos professores do nosso município, pelo seu dia ontem, que está aí nessa luta, sem receber seus salários, deixando de pagar, de honrar com seus compromissos, passando dificuldades, mas não poderia deixar de homenagear e parabenizar todos eles, que nosso Pai Criador dê muita perseverança, amor e saúde para eles continuar fazendo aquilo que escolheram e que mais amam, para traduzir o conhecimento para o nosso povo, para os nossos filhos. Gostaria de mencionar aqui uma pauta da reunião passada, onde nós citávamos alguns problemas que vem acontecendo no nosso município. E geralmente quando nós falamos de alguma coisa que está acontecendo, é relembrado ou então se traz e joga para a gestão passada. Quero saber que a partir de 2016 teve uma eleição para prefeito. 2017 sumiu o novo prefeito e assumiu a responsabilidade do município. Então, se está errado, se está aí esse desastre, que procure consertar. Veja se está o erro, procure corrigir. Sei que para corrigir vai doer em alguém, mas é melhor doer em alguém do que o nosso município ser todo prejudicado. E quando eu falei aqui na semana passada, o vereador Djalma trouxe alguns relatos do mês de dezembro, que eu me preocupo, vereador, um pouco, porque eu acho que nós estamos aqui, nós estamos fazendo aqui um trabalho voluntário, nós somos remunerados com o dinheiro do povo e temos que ter responsabilidade pelo nosso município, de que maneira está acontecendo as coisas e como está sendo gasto os recursos públicos. E foi aí que falo aqui que no mês de dezembro foi gasto 10 milhões de reais. E eu fui buscar essas informações. E não encontrei essas informações que a Vossa Excelência tem. Então, seria importante que a Vossa Excelência traga detalhado para essa casa esses gastos, para que nós, os vereadores, possamos estar analisando como foi gasto esses 10 milhões. Porque eu fui buscar as informações e no mês de dezembro nós temos aqui alguns gastos. Vou pedir licença a vocês que vão abrir aqui porque eu só veio. Entendeu? Então, falam aqui em que nós temos que dar devida importância porque é o dinheiro do município que está em jogo. Então, nós temos aqui um gasto da educação, da saúde em dezembro, onde a saúde gastou R$ 819 mil no mês de dezembro. Eu tenho um gasto da educação
aonde gastou R$ 3.420, R$ 3.420, que do Fundeb foi R$ 2.300.000, e R$ 1.100.000 foi gasto pelo Cacatório, que chegou também em dezembro. E tem a folha dos servidores, que era o mês de décimo, que é o mês de dezembro, daqueles que estão seus efetivos e compulsados, que deu mais um valor de 1.300.000. Então não chega ao valor de 10 milhões. Então é importante nós estar salientando isso, por quê? Porque não pode chegar aqui e soltar aí o que quer e ficar por isso mesmo. Agora, eu quero falar uma coisa e gostaria que os vereadores, todos da FICA, sei a responsabilidade de cada um aqui, seu trabalho que cada um presta no município, o quanto zela e luta pela melhoria de vida das pessoas desse município. O que é que nós vamos fazer com essa situação que está aí? Aqui na semana passada eu coloquei um requerimento procurando saber onde estava a balança do Campo do Gado, que tem quase um ano que foi retirada para um conserto e não foi colocada no lugar. E a resposta vem que a balança já estava com problema desde 2016. Eu não estou perguntando se a balança está com 2016. Eu quero saber onde está a balança. Se não tinha condição de consertar, para que tirou de lá? Será que custa tão caro o conserto dessa balança? E já se vai terando 10 meses e não conserta a balança? Mas esse aí é um dos absurdos que está acontecendo. Esse absurdo com a nossa educação. Gente, ninguém está se dando conta o quanto está prejudicando os alunos do nosso município. Eu tenho filha no ensino público e estou sentindo na pele o quanto ela está sofrendo em casa sem aula, querendo estudar. E eu vejo pouca importância do gestor, da Secretaria de Educação e todo o corpo da prefeitura de resolver o problema. Não dá para ficar como está. Não dá. Está esse dia todo parado para você ver como está. Quando eu falo de falta de interesse, porque ó, está esses dias todo sem aula. Pode não teve aula porque era dia dos professores. Os professores foram para a sala de aula hoje. Aí quando dá 7:30 da manhã, liga o vereador Marcal, dizendo que o ônibus está quebrado, não pode pegar os alunos. Pelo amor de Deus! Quantos dias esses carros parados? E não deu para perceber que esse ônibus estava quebrado? Exatamente hoje, que os professores voltou para a sala de aula, o ônibus não vai porque está quebrado. Meu Deus, o que é isso? Está com dificuldade de recurso? Está. Procura consertar, porque estão aí dizendo que não tem dinheiro. Não tem dinheiro para pagar o servidor, não tem dinheiro para portar num carro da saúde para levar a médica para atender em Vila Caraíba, que na outra semana ficou 2 dias sem atendimento da médica, porque não foi informação que chegou até a comunidade que a prefeitura não tinha condições de botar combustível para levar o médico na Vila Caraíba. Pelo amor de Deus, nós temos condições de pagar 4.500 ao chefe de gabinete. Tem condições de pagar 4.500 a uma secretária do prefeito. Tem condições de pagar R$ 4.000 para quem está na parte do motor interno da prefeitura.
condição de pagar salário de 11.500. Então, o cidadão está sentado dentro da Secretaria de Educação sem fazer nada. Tem comissões que estão pagando salários para a pessoa dentro de casa que nem vai no setor de serviço. De bancar todos os ouvindo, seria ótimo. Se a prefeitura hoje tivesse condições financeiras para bancar o que está aí, seria ótimo. Mas se não está tendo condições de bancar, por que não corta? Por que não corta gastos desses setores? Conversa com as pessoas que não estão tendo condições de pagar. Felizmente, cabe a mim cobrar.
demitir e tomar algumas, né? Porque o executivo, o legislativo é um poder, o executivo é outro. Mas nós estamos aqui querendo é ver a coisa andar. Nós estamos querendo aqui que o município prospere. Não que o município a cada dia vá descendo o degrau, porque se continuar assim, vai chegar um momento que não tem mais jeito. É. Professores estão lutando pelos seus direitos. Eles têm os direitos e não podem hoje deixar, certo, de ser cumprido por a sua, com o seu direito. Sei que o município todo está sendo prejudicado, mas não pode chegar para professores e dizer que estão certos. Eles estão certos, porque de uma, o município tem até o dia 5 último do mês para pagar. O 5 dia último do mês para pagar. Hoje já são 16. E os professores não viram que é um centavo nas suas contas. Então não dá. Então vamos tomar providência. Espero que tome providência, que resolva a situação. Amanhã tem paralisação novamente dos professores. Para decidir o rumo que vai se tomar. Se vai se ter greve ou se vai se pagar. Então aproveite amanhã, secretária. Assuma o seu compromisso com a população de São Felipe. Assuma, senhor prefeito, o compromisso com o qual a Vossa Excelência pregou nos quatro cantos do município, em cima de palanques ou na casa do povo. Trate bem nosso povo, resolva esse problema, para que o nosso município volte a prosperar. Não dá mais para viver desse jeito. Eu já estou assim, angustiado com essa situação, porque tenho presenciado e vejo, vereadores, vejo vocês que estão me assistindo, a falta de importância que essa educação do município, porque eles têm convicção que aluno é dinheiro. Cada aluno perdido é menos dinheiro que vem para o município. Mas perde aluno todo dia e ninguém toma providência, ninguém faz nada para poder incentivar aos alunos do nosso município. E no próximo ano, a perda ainda será bem maior. Por quê? Porque São Felipe não está tendo aula. Os pais vão procurar outro município que está tendo responsabilidade dos professores e que está tendo aula para matricular seus filhos. Então, que tome providências, espero, que tome providências para que essa situação seja resolvida. Finalizando minhas palavras, em relação ao ofício enviado pelo Ministério Público Federal, mudando os nomes dos órgãos, né, que foram homenageados para pessoas vivas. Sabemos da importância que tem no nosso município, o nosso amigo, o prefeito desse município, que tanto contribuiu para São Felipe. Nosso amigo Francisco Guedes, que é um exemplo para nós todos políticos. Mas é uma decisão do Ministério Público Federal, não podemos descobrir, e vamos estar nomeando o estádio de São Felipe no nome de um guerreiro, que é Ademar. Acompanhei assim ao longo da minha vida, desde quando eu cheguei em São Felipe, no ano de 1999. O quanto ele se esforçou, na época o vereador José Batista era centroavante da seleção, e via a vontade, a garra, ele batendo de porta em porta, pedindo ajuda para poder colocar uma seleção em campo. Participava de toda a parte de estrutura do nosso futebol, do nosso município. E, de maneira honrosa, vamos estar substituindo o colégio Francisco Guedes, pelo nosso saudoso doutor Teófilo, um homem digno, um homem que teve uma vida dedicada à população de São Felipe, cumprindo seus quatro mandatos, né, partiu dele, nós, do nosso colégio. No mais,
é agradecer a todos. Que Deus abençoe a todos e uma boa noite. Chegou, foi o cara da palavra. Não, palavra do vereador Djalma Senadeiro. Obedece, meu vereador, povo que presente, boa noite. Eu quero dizer a todos, vereadores que estão aqui hoje, no nome que escolheu de Ademar Araújo para votar no estado, porque foi batalhador sobre o esporte. Eu sou esportista, mas via o que ele fazia. E o colega Anjo Guedes, que vai ser votado no vereador Wilson de Almeida, merecidamente. Eu estive muito esse município, vereador por várias vezes, e um homem digno, direito de bem, que é belíssimo. Eu acho que é uma loucura por todo o espécie de aqui. Eu quero dizer também. Geral, Francisco Guedes, do colégio e do estado, é pesado, mas porque ele está para deixar. E o Chico Guedes, na época de 72, que ele assumiu a prefeitura, fez grande obra, e esse estado veio através dele, o colégio, até o hospital, foi tudo bem. Bom guerreiro naquele começo, na década. Então, a gente pode tirar presidente do um último prefeito que tem mais obra e grande nesse município. Então, mas como o nome dele não pode ficar, ele está vivo. Então, a gente pode, todo dia tudo, vai substituir pelo esse nome que foi escolhido, que foi escolhido. Eu quero aqui dizer ao vereador, novo vereador por aí, ele está certo, vai estar muito certo. Eu acho que a situação do município, gente, sem receber, pela família, está ganhando seu salário para se manter. Eu acho que o controle devia cortar gasto lá adiante, porque o dinheiro que vai não pode ficar. O que eu quero dizer é que o prefeito Rosário, ele se perdeu, mas ele está procurando o seu salário, já disse que vai cortar gasto, vai fazer tudo. Agora, se ele não cortar muito gasto, mas tem que estou de manter. Não tem problema que não está existindo, que na época de Espírito Vermelho, só tem 500 e pouco no sábado, mas tem 700. É, a verdade é essa. E aí agora cresceu para lá dentro. Aí os alunos que tinham 5 mil e pouco baixou. Aí os caem. Vai em dezembro, o senhor disse que precisou, quando gastou, chegou 7 milhões por 100 milhões, então não vim bem. Eu tenho cara para tomar conta. 10, 8, 9 milhões e 700 eu tenho que trazer a cópia do Instituto lá para mostrar. Assinar para a tesoureira, o Chico Francisco Guedes e o computador. Será que ele tinha? E gastou. Agora, eu quero dizer, a situação do nosso município está passando assim, é porque vários, não vou dizer isso que pensou, vários, deixou dela. E quando vem dezembro, foi gasto 10 milhões, quando é que vai tomar o ISS que não pagou no centavo em dezembro? É o povo pagar. Vai conta aí, quando dá. Está quase 10 milhões. Patronal e INSS, quanto milhão e pouco para fazer, pagou. Ninguém pagou. Quero por eu, mas não pagou. Mas nem nos explica. Agora ele já continua me escutando na educação, está exemplo da minha. Agora, Deus, nem me fica para saber. Ele te contou, não. Eu vou por essa não tem. Você que procura não sabe disso. Mas é você dita que possa ter 5%, tá? Fazer para todo mundo. Você está certo, aparentemente, não é certo, não. Mas nos 10 mil para gastar no dezembro, foi uma coisa errada, muita coisa errada. Já disse, e vou ter um
Parada
Gente, isso é uma vergonha. Porque totalizando aqui o preço que tem que ser pago para ser liberado a balança, vai ficar em torno de R$3.722. Isso aí não quer se dizer que seja um valor maior, seja para 2 habitantes, que seja 20, nem 30, nem 40. Está aqui para vocês saberem que pagando os R$3.722, a balança está pronta para o serviço. Então, minha gente, é o seguinte, então são as palavras do vereador Jair, eu quero dizer que já passou do limite. O prefeito é o prefeito, é ele que dirige o município. Mas o que está faltando aí é companheirismo, colaboração dos senhores secretários. Me desculpe. Porque se foram escolhidos para serem secretários, não deixa dúvida que é inteira confiança do prefeito. E se é inteira confiança, ajude pelo menos. Chama o prefeito e diga: seu prefeito, isso aqui está assim desse jeito, mas só funciona se for assim. Não. Interessadamente se vê desse povo é o dinheiro. Ganhou, chegou o final do mês, prefeito que se acabe. Prefeito, está acontecendo tanta coisa que nem o próprio prefeito não sabe. Não estou aqui para defender nem acusar ninguém. Faltam 2 anos para a eleição. E esses 2 anos, minha gente, ou procura controlar de uma forma que não deixe sequela, ou então a vaca vai para o brejo. Nós somos vereadores, somos representantes do povo, o povo que nos confiou o voto. Então, para isso estamos aqui. Mas o nosso papel não é do executivo. O do executivo é um papel. O nosso papel aqui é do legislativo. É para fiscalizar. E por isso que devemos, de agora em por diante, vamos fiscalizar. Porque assim sendo, talvez a coisa ainda possa tomar um mundo diferente. Agora, aqui está feio, tá. Cada tempo que passa, a coisa vai se denegrindo. Eu quero aqui agradecer a presença de todos vocês, que tenham um feliz retorno às suas residências e que compareçam sempre a esta casa. Porque comparecendo, vocês ficam a par do que está acontecendo. Muito obrigada e boa noite a todos. Continua franqueada a palavra. Agora, a palavra é o vereador Antônio Nelson. Boa noite, senhor presidente. Senhores vereadores. Eu quero louvar aqui as palavras do vereador Jair, vereador Djalma, e dizer assim, faz pena. O nosso município está passando por essa fase, mas assim, de antemão, eu acho que o prefeito, como empresário, homem honrado, digno de seus compromissos, eu acho já aí que ele vai refazer de novo aí. Em janeiro, vamos começar com o pé direito. Nós temos certeza que as metade das coisas, acho que ele não sabe o que está se passando na prefeitura. E você falou uma coisa muito importante dessas pessoas que vieram. Então, essas pessoas a gente tem que ter olhos abertos e saber o que é que passa no nosso município em relação a tudo que está acontecendo. Que não é só nós que perdemos, não é o povo todo que perde. Aos professores, à secretária de educação, pessoa excelente, trabalhadeira, mas tem que saber onde está o erro. Tem que se ajustar. O que está se acontecendo no município,
A nossa saúde hoje não está das melhores, mas hoje nós temos duas vans e mais de 12 carros pequenos rodando e não dá conta. Tudo bem que o orçamento sobe, mas não é isso. Temos que fazer uma reunião e ver onde está o erro, porque o nosso povo não pode passar o que está passando. Então, um homem como Rosário é honrado como empresário e como gestor público, vai honrar o seu nome também. Estamos aqui para ajudar. Se tiver erro, Rosário, vamos consertar para janeiro nós começar com o pé direito, com fé em Deus. Muito obrigado. Está fugindo a palavra. Porque daqui a um mês ou dois meses
sana, o que está aí, e vai ter que começar. Será que vai começar certo? Então, essa preocupação também que temos que ter, temos que ter o cuidado nesse sentido, vereador João. Como eu acabei de falar, separa as coisas, depois vai ter que retornar. Será que vai retornar da maneira correta? A gente não vê pessoas aqui, como a senhora lhe falou, por medicação que é de uso contínuo, não sei, de alguma coisa que é obrigado, não está tendo. Então essas coisas não podem estar acontecendo. Mas para isso, parar de acontecer, tem que detectar. Tem que procurar saber aonde está o erro. Mas, infelizmente, nós, apesar de ser do grupo, galera, do diálogo, que converso muito com você, às vezes, a maioria das vezes, foi por isso que eu disse que eu não falo, que eu não sou mais líder de bancada, porque líder de bancada me nomearam, mas eu não sou tratado como líder. Então, eu pedi para os seus vereadores que não me direcionassem mais a palavra como líder de bancada. Porque líder de bancada tem que ser chamado, tem que se conversar, tem que mostrar os projetos que vêm para essa casa, e nada disso acontecia. Então, eu não era digno dessa palavra de ter isso, pelo que vinha acontecendo. Nada contra a administração. Sou da situação, mas eu acho que a cobrança a gente tem que fazer. Nós temos que cobrar. Agora, eu não acho justo para uma pessoa colocar numa televisão uma imagem falando de uma ponte que não existe na sexta e no sábado de noite, de manhã, de tarde, está com duas manilhas. Por que não foi terminar? Está lá as manilhas no Rio da Tabera. Por que não foi fazer a ponte? Porque um dia antes da eleição se preocuparam, vereador Nino. Porque o ex-vereador Orlando colocou no programa de Uziel, fala assim, cada ligação dele, com o Uziel, acredito que foi ele. Aí se preocuparam e comprou as manilhas. Por que na segunda-feira não foi fazer a ponte? Tá lá, então, eu quero aqui, quer dizer, se comprar com as manilhas e se deixaram lá, vai terminar, vai concluir. Então, essas coisas que às vezes fazem sem pensar. Pensou em apenas um voto, uma coisa, porque, e não adiantou em nada. Como não adiantou, eu não conheço esse moço que está aqui, conheço assim de presença e tal, sei que ele apoia o Uziel, Manassés, e na quinta-feira da eleição, na sexta, o vereador Orlando pegou um carro de som, foi para a Vila Caraíbe dizer que quem pediu foi o ex-prefeito. Eu não sei quem pediu, de fato, eu não sei, porque eu nunca vi nada. Eu vejo que entrou, pediu água, eu sei, não vi, mas eu sei que esse moço aqui estava lá com o pessoal, cavando o poço e tal. Pega o carro de som, vai para lá. As pessoas não é besta. Resumindo, 90 e poucos votos de 99 votos de Manassés dentro das urnas da Vila Caraíbe. Então não adianta querer enganar o povo em cima da hora. Não adianta, que não vai mudar a cabeça do povo, né? De um dia para o outro. E eu disse aqui a semana passada, e torno a falar, que confiança, credibilidade, a gente não se compra, a gente se conquista ao longo. Foi assim que o senhor fez aqui com o seu candidato Manassés. Fiquei sentido ele não ter sido eleito, não é? Mas eu acredito, pelo respaldo que tem, com certeza ele terá um grande cargo dentro do governo, e o senhor irá ainda continuar ajudando o nosso município. O município precisa de pessoas que realmente venham para o nosso município e venham ajudar, como foi ajudado aqui pelo deputado Manassés. Então essas coisas que vem acontecendo no nosso município, tem que parar, tem que analisar. Se tá, lógico, tem muito erro que está acontecendo na administração. Mas não adianta apenas parar se não consertar. Porque para o mês, daqui a dois meses, os carros têm que rodar, as máquinas têm que trabalhar, tem que se fazer a estrada. Então tem que saber aonde está o erro e de quem é o erro. E que venha, né? Com força. E que venha. Então, desde já, eu agradeço pela atenção de todos e boa noite. Continua a bloquear a palavra.
comunicar que o ofício foi enviado já ao ex-prefeito Francisco de Assis Guedes, comunicando o fato ocorrido de hoje, já deve ser feito pelo Ministério Público, que faça a substituição. Os dois colégios, o colégio e o estádio, que está em nome de Francisco de Assis Guedes, será substituído. O ginásio esporte, pelo nome de Ademar Araújo. O estádio Ademar Araújo e o colégio Antônio Teófilo. O projeto será apresentado semana que vem, votado o projeto de lei para modificar o nome e comunicar ao Ministério Público Federal. Também comunicar aos vereadores aqui, todos que fizeram presente, que em relação às águas que foram colocadas no projeto do município de São Felipe, foi um projeto feito sim na gestão do prefeito Chico Ferreira, o senhor Djalma, mas foi executado pelo deputado Manassés, com o nosso amigo Jair, simplesmente. Tomou a frente do projeto, tirou do papel, botou para funcionar. E agora, senhores vereadores, a gente pede aqui, junto com o Jair, a gente pede aqui a sensibilidade do prefeito para autorizar ligar as luzes, os postos artesianos, né, e aceitar o projeto para dar manutenção. Vamos botar o funcionário para trabalhar, para tomar conta da água, para ligar. Não deixar que um projeto desse pare no meio do caminho. De todas as águas que foram colocadas no município. Colocada pelo deputado Manassés. Como falou o vereador Marinaldo, é lamentável que o Manassés tenha sido eleito, com uma grande perda para a Bahia, que era um grande deputado, lutador, brigava pelas causas justas. E pedi a sensibilidade do prefeito que autorize a Coelma para ligar a luz dos postos artesianos, né? E dê procedimento ao projeto. Já isso está aqui, veio nos prestigiar hoje, sua presença, deu até entrevista aqui com o JC. Foi um vitorioso, como falou o vereador Marinaldo, né, chegando na hora que ninguém apresenta projeto para ganhar voto, que ninguém aqui mais vista mesmo. Então o povo está atento a tudo, né, viu a votação expressiva que já isso deu aqui no município de São Felipe, a Manassés. E nós estamos de braços abertos para apoiá-lo e juntos. E até Manassés para ajudar a esse projeto do andamento e tantos outros que virão para o município. Qual pode ser a palavra, vereador Jair Pires? Só uma parte, vereador, me desculpa aí, porque eu gostaria de informar a excelência e a preocupação, a ausência do vereador João Vitor, que perdeu uma prima, né, e nossos sentimentos a todos os familiares. E a ausência da hoje da sessão de evento. E gostaria também de, aproveitando aí a parte, já que você falou em iluminação, que o secretário de Serviço Público do nosso município disponibiliza de um tempinho, sei que a prefeitura não está tendo combustível, mas ele coloca no bolso dele, está ganhando suficiente para colocar um combustívelzinho no carro, e sair fazendo a vistoria nosso município, que está a zona rural, está todas apagadas. Nós temos feito alguns requerimentos aqui e a minha atenção tem dado. Então que ele saia, vai dar uma verificada na questão da iluminação pública que, né, que está a deixar desejar. E não me estendendo muito, deixando dentro da questão do que o vereador Djalma falou, do mês de dezembro. Eu gostaria também de deixar registrado aqui que nos cofres públicos, a partir de janeiro, quando ele falou aqui da questão dos recolhimentos dos impostos no ano passado e não pago, que vem no mês seguinte, que o município deixou em caixa 9 milhões e 600. É, 9 milhões, 7, 6 milhões era da precatória e 3 milhões e 600 foi recursos do município, que até porque desse recurso de 9 milhões e 600 só existe 3 milhões porque está bloqueado pela justiça, e não existia para nada. Muito obrigado, vereador. E acrescentar também, vereador Jair, que ficou 3 milhões para a reforma de casa já aprovada. Graças a Deus, esse dinheiro está sendo usado realmente para reformar as casas, como eu vi na localidade da Patiobinha, que
que seja usado de forma devida. É, dizer que nós estamos de parabéns, aqui a sessão foi discutida com democracia e que continue assim, que domingo, as eleições, no dia 28, cada um escolha seu candidato que seja o melhor para o Brasil. Em nome de Deus, declaro encerrada a sessão.